Olá pessoal, bem-vindo ao meu canal. Eu sou Cléo Rocha, aqui do canal Artes e Criações. Hoje eu estou trazendo essa sapatilha diferente que eu gostei, fiz uma elaboração bem completa dela, tá? Trabalhei em tecido e em pérola. Olha como é que ela ficou, gente, olha. Trabalhei ela toda em renda, tá? Em renda e feltro, tá? Aí aqui, hoje eu pretendo fazer um tutorial pequeno, em nome de Jesus, que todas as vezes meu tutorial sai muito longo, mas eu quero fazer rápido. Então, vou mostrar aqui pra vocês como foi que eu fiz. Gente, eu peguei o tecido, a renda e o feltro. Medi o calcanhar, tá aqui ó, 11,5 a parte de baixo, 7,3 a parte de cima, e a altura em diagonal ficou 7,5, tá? A parte de trás. Parte do calcanhar, a parte da frente ficou, pode ver aqui na minha régua, ficou 17, tá? 17 centímetros. A altura foi 9,5, tá? Porque eu cortei reto, depois que eu dei esse detalhe aqui. Tá? Entrei aqui na diagonal, desci um pouquinho para dar um formato de tipo um coraçãozinho, ó. Início de um coração, tá? Aí que foi que eu fiz? Eu peguei, levei lá na minha máquina, isso aqui é feltro, tá? O feltro e a renda. Costurei avesso com o feltro. Aí fiz essa costura aqui, legal, tá? Deixei essa parte aqui sem costurar. Por quê? Porque eu vou ter que virar pro lado direito. Ok, gente? Mas pra fazer bem melhor, eu corto essa ponta aqui com essa aqui. Opa, essa minha tesoura tá bacana, hein? E é muito lindo isso aqui. Vocês vão poder estar elaborando tanto para vender como para suas próprias crianças, né? Para seus filhos. Ou até para um adulto, adolescente, de repente, que queira, tá? Porque ficou muito fofa. Achei muito linda mesmo. Todas as pessoas que já viram também gostaram muito dessa elaboração que eu fiz. Aí eu digo, eu vou gravar um vídeo dela e vou passar pro YouTube. Pros meus amiguinhos do YouTube. Pois é, gente, a gente luta para dar essas aulas da melhor maneira possível, não só eu, como todas as outras colegas, né, que trabalham nessa área, vai ficar desse jeito aqui, tá? Aí isso aqui, você vem com o maior cuidadinho, põe para dentro, tanto de um lado que do outro. Aí vem com a agulha e faz esse acabamento aqui, tá? Vou virar agora, tá? Aqui eu já expliquei, vou fazer a mesma coisa, tá? Corta essa ponta que é pra ficar bem legal. Ok? Aí vou virar como eu já virei também desse lado, tá? Daqui a pouquinho já trago ele pronto. Bom, gente, aqui também eu já deixei pronto, tá? Essa tira aqui de pérola, porque eu trabalhei em tecido e em pérola, tá? Pra não fugir das pérolas, que eu achei que ficou muito linda, muito fofinha, ó. Aí, essa parte aqui eu fiz em pérola e essas laterais também. E strass eu coloquei nos lados, que ficou um charminho, tá? Então, eu usei mais dois pedacinhos aqui de strass, mais ou menos de 5,5 de centímetro, 5,5, tá? E agora, o que que eu vou fazer? O que que eu fiz? Eu tirei a alça do chinelo, cortei esse êmbolo e fiz isso aqui, gente, ó. Colei.
Essa cola pega mil, tá? E aqui, você poderia perguntar: ah, Cléo, mas como foi que você arredondou? Eu peguei um prato. Você pode pegar um prato grande ou pequeno, tamanho que você desejar, entendeu? Faz a marcação simétrica na régua e põe dobrado, tá? O tecido dobrado. Aí você pá. Pode também fazer antes como é que se diz? Você pode fazer antes um molde. Eu criei o molde, tá? Aí então vocês já pode criar o molde. E pra o número 34, esse tamanho ficou ideal, tá? Eu já experimentei, uma mocinha, uma criança, uma menina, um adolescente já calçou, ficou legal. Eu também já vim aqui, ó, gente. Esse chinelo é todo, essa sandália é toda, toda costurada, tá vendo? Eu já vim aqui, ó, já cortei tudo certinho. Coloquei essa pontinha aqui pra fora, ó. Só essa pontinha. Esse tantinho aqui pra fora do meu estilete e cortei, tá? Todo chinelo. Aí colei a minha renda aqui, ó, gente. E depois fiz o serviço que nós vamos começar a fazer. Para começar, olha, a gente vai costurar daqui. Eu já fiz a marcação, tá? Tudo certinho, ó, de um lado pro outro, tá? Já fiz a marcação. Aí então, o que que eu vou fazer aqui, ó? A gente não precisa embutir nada, só vai fazer isso aqui, tá? Costura, olha só. Aí vem, ó. Vai dar exatamente aqui, tá ok? Então vamos lá. Linha 40, tá? Linha 40. E a agulha não precisa ser tão fina, tá? E a agulha pode ser grossa, pode ser a 8, tá? A agulha pode ser a 8. Agora eu vou já começar meu trabalho, tá? Vou trabalhar com a agulha 8. Pronto, gente. Aqui nesse corte, antes da minha costura, eu pego fio 50. Eu pego fio 50, tá? Aí eu passo aqui por dentro de onde eu já cortei, ó. Peguei a minha tesourinha de precisão, aí vai passando. Aí, quando eu vou costurando, eu já vou segurando ele dentro, ok? Eu vou costurando, vou já mostrar pra vocês. Aí eu já seguro dentro. Já tô aqui com a minha linha 40, tá? Costurando com a 40. Aí, olha, eu vou meter bem aqui na minha marcação, ó, ela, tá? E essa linha eu vou rodar tudo. Por quê? Porque eu vou costurar a lonita também. Eu não vou, só como é renda e facilmente pode desfiar, aí então eu vou costurar tudo, porque tá vendo? Essa aqui tá toda costurada, ó. Pode olhar. Costurei tudo na mão, tá? Tanto do lado como do outro, ok? Aí agora eu vou, venho aqui com meu alicate. Aí tira minha marcação, tá? Aí puxo, tá? Aí eu começo a fixar assim. E olha, gente, como foi, eu arrematei aqui, costurei um pontinho bem discreto, tá? E já fui deixando desse jeitinho, tá? Aí eu venho aqui, ó. Aí eu não quis costurar assim, tá? Eu achei, acho que fica mais bonito aqui dessa forma. Opa. Opa, quando fica assim, que sai fora da onde eu cortei, ó, eu passo e volto, vou para dentro de onde eu cortei, tá ok?
Aí aqui, só de você passar aqui, você sabe que a linha tá ali dentro. Aí você vai contra ela para poder segurar ela dentro. Essa linha 50 também, tá? Aí eu volto praticamente no mesmo lugar. Deixa eu botar um pouquinho mais aqui. Pra ficar bem segurinha aqui nessa parte aqui, bem firme. Ok? Aí volto aqui onde eu já tinha fixado, tá? Eu elaborei bem direitinho para vocês não terem dificuldade depois se gostou de fazer. Eu vou dar pontos, eu vou dar em pontos porque eu vou voltar recosturando. Ah, Cléo, por que você vai recosturar? Porque depois eu vou costurar as pérolas das laterais, tá? Eu vou costurar as pérolas das laterais. Aí daí eu vou ter que voltar costurando novamente, ok? Por isso eu vou dar em pontos. Não vou fazer aquele ponto fechado, não. E nem o ponto atrás. Como eu tô com nylon e o nylon é forte. Tá? Olha aí, ó. Tá vendo? Aí depois eu já venho com as pérolas. Pra dar esse charme aqui todo especial. Que as pérolas ficam muito ricas, hein? Quando a gente põe, né? Também essa mesma marcação aqui, gente, dá pra você fazer aqui atrás, tá? Vou fazer mais três pontos pra vocês verem, depois eu vou trazer prontinha, tá? Porque isso aqui não vai ter erro, nem pra vocês e nem pra mim. Do jeito que eu já fiz, tudo dentro de uma simetria bem bacana, tá ok? Sempre prendendo a linha por dentro. Sempre prendendo a linha por dentro. Ok, pessoal? Olha, gente, eu elaboro isso aqui com muito carinho pra vocês. Tá? E também eu tiro um tempinho e fico maquinando, sabe? A minha mente aflora muitas ideias. Ao ver qualquer coisa, sempre eu afloro rapidinho. A minha mente é bem esponjosa. Por aprendizado, eu crio rapidinho coisas. E eu procuro sempre fazer coisas bem diferentes, tá? Volto já pra vocês com ele já costurado. Pronto, gente. Chinelinho costurado, tá, gente? Como eu já falei, esse vídeo eu não vou ser extensa nele, tá? Aí o que eu vou fazer agora, tá? Eu vou recosturar com o quê? Com pérolas para dar aquele charme. E outra coisa, gente, o calcanhar é da mesma forma. Você tem que primeiro prender, tá? O tecido, a renda nele, a renda forrada com feltro, isso aqui eu fiz. Você pode fazer também com napa, entendeu? Pode fazer com corino, fazendo desse jeito aqui, ó, tá vendo? Aí eu já venho com cinco pérolas na minha linha, cinco pérolas na minha linha de número. Aliás, essa aqui é a número 6, mas eu vou trabalhar com o número 5, gente, tá? Só um minutinho. Pronto, gente, aí eu venho com cinco pérolas de número 5, tá? Pra fazer esse detalhe aqui, ó, esse acabamento, tá? Para enriquecer a trama. Aí então, para começar, eu pego aqui, ó. Eu pego assim aqui, ó. Tipo uns 3 milímetros. Aí eu venho aqui, tá? Marco, venho pro final aqui, ó. Tá vendo? Aí marco, tá? E
volto a costurar da mesma forma que eu costurei antes. Tem que sair aqui, ó, dentro do corte que eu fiz no chinelo, ok? Aí aqui eu volto pra cá, ó, uma pérola antes, eu volto, ao invés de eu seguir em frente, eu venho, marco por aqui por dentro, volto uma pérola antes, ó, tá vendo só? Meu alicate engata nessa agulha, nosso Deus. Aqui, ó. Aí eu venho com mais 5. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí faço isso aqui novamente, tá? Marco aqui, que é pra dar esse detalhe aqui. Marco aqui, enfio a agulha aqui. E já tenho que sair aqui dentro, tá? Se eu não tenho força suficiente, eu venho com a minha, meu alicate. Ok? Olha. Aí eu volto de novo, marco essa aqui, ó. Venho aqui, ó, e desço aqui no meu, corte e subo com a minha agulha. Olha aí, gente. Tá? Aí eu puxo a minha agulha. Coloco novamente, ó, tá vendo como não vai aparecer nada aqui? Coloco novamente 5 perolinhas de 5 milímetros na agulha, tá? Mas essa vez, porque vocês são muito inteligentes e eu sei que vocês vão pegar de primeira. E é fácil a trama, tá? Aí eu venho aqui, ó, novamente. Agora eu vou trazer pronto pra vocês já, tá? Pronto, gente, chinelo costurado, tá? Já aplicadas as pérolas na frente e no traseiro. A mesma forma que eu ensinei aqui na frente, vocês fazem atrás. Só é marcar certinho, ponto ao ponto, ligar um ponto ao outro e fica tudo certinho, ok? Agora, vou dar uma dica, tá? Vocês vão, principalmente se for renda, vocês vão fazer, ver que, tem alguma coisa assim desfletando. Vem aqui com isqueiro, tá? Dá uma queimadinha, tá? Dá uma queimadinha, mas não vai deixar ficar preto. Depois eu já vou tirar isso aqui. Mas faz isso aqui, ó, tá? Faz isso aqui. Aí, agora, o ponto, um dos pontos principais... Eu fiz um nozinho aqui nessa agulha, vou já dizer por quê, aliás, eu vou dizer por que que eu tô ensinando isso aqui. Eu fiz um nozinho aqui, sabe que eu tenho que fazer uma coisa que fique seguro. E pra ficar segura mesmo, aí eu fiz o nó, tô dando, boleando a ponta, porque sabe que a ponta, ela machuca se ficar, sem bolear a ponta, no caso, bolia que eu digo é com isqueiro. Por quê? Porque eu vou entrar aqui dentro da renda, pelo buraquinho da renda, e vou sair aqui. Ok? Aí, como a agulha é com nylon, tem uma dificuldade na hora de passar. Mas, ó, sem nenhum problema. Essa trama aqui é a tradicional. Então... Como eu fiz desse lado aqui, eu preciso fazer desse. Então, aqui no meio, eu deixei 28 pérolas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26... 27 e 28.
Então, aqui nessa, eu costurei aqui na terceira, conto uma, duas das laterais. Aí então, aqui do mesmo jeito, tá? Aqui do mesmo jeito, tá? Só um minutinho. Pronto, gente. O êmbolo que eu digo que é o botãozinho, então vai ficar desse lado, né? Do lado de fora do chinelo, a da sandália. Então eu venho aqui uma, duas e introduzo a agulha aqui na terceira. Igualmente eu fiz na outra. Aí vai ficar assim. Aí o que que eu vou fazer? Eu já vou passar aqui e sair aqui. Tá? Só que não é uma coisa bem rasa, é uma coisa que eu vou lá aprofundo, tá? Para costurar, eu aprofundo a agulha. Aí já vem aqui novamente. Eu vou fazendo tipo um zigue-zague. Aliás, é tipo um zigue-zague mesmo, ó. E isso, essa parte aqui também fiz com pérola 6, tá? Olha como ela vai ficando super bem acabada. E novamente. Aí eu passo aqui novamente. Aí marco bem, tá? Tem que marcar bem. Se bem aqui termina a pérola. Aí eu já faço o cálculo de onde vai iniciar a outra, que fica assim, ok? Aí novamente. Aí eu venho novamente do mesmo jeito, ok? Já terminar e trago pronto para vocês. Bom, gente, chegando ao final, agora para terminar de embelezar a nossa sapatilha, nossa sandália diferente de tecido com pérola, tá? Eu passei aqui seis perolinhas de três, desci, tô com mais seis aqui, tá? E vou fazer dessa forma até o final da alça dessa sandália. Só um minutinho que se pronto, ok. Agora eu venho com mais seis pérolas, um, dois, três, quatro, cinco, seis pérolas. Aí eu venho aqui, ó, passo aqui com um detalhe. Eu poderia até não passar aqui, mas eu vou passar que é para ficar especial mesmo essa sandália. A criança dá para sair, até pro Réveillon, o adolescente dá para usar num Réveillon. Não sei se esse vídeo vai pro ar ainda esse ano, mas eu tô agora gravando ainda em 2016, ok, gente? Aí vem aqui, ó. Olha a graça que vai ficar essa sandália. Nossa, fantástico, fantástico. Tá linda, tá linda, linda, linda. Eu amei. Tá. São coisas bem diferentes que eu tenho procurado fazer para vocês, tá? Gente, se inscrevam. Vocês que veem esses vídeos que eu faço, se inscrevam para ajudar o nosso canal. Dá um joinha se vocês gostaram, tá? Olha como é que tá ficando, tá? Aí eu vou fazer dessa forma até o final e já volto com vocês para encerrar a nossa sandália, tá? Em tecido, renda e feltro. Pronto, pessoal. Pronta a nossa chinela, estilo sapatilha, sandália, tá? Ficou muito top, muito linda, tá? Super delicada. Olha aqui, gente. Olha isso. Ó.
diferente, tá? Muito bonita, muito linda. Então, gente, aqui a nossa sandália. Nossa sapatilha, como bem melhor quiser falar, pode ser uma sapatilha, pode ser uma sandália. E eu quero desde já agradecer a todos quantos vão assistir esse vídeo, que vocês possam estar se inscrevendo no nosso canal para ajudar o nosso canal. Aperta o sininho quando você se inscrever para você receber notificações de tudo aquilo que for lançado no meu canal. Também vocês podem compartilhar. Nossa, se vocês compartilharem, é tudo de bom pra gente, tá? Vocês podem compartilhar, dá um joinha se vocês gostaram, dá um joinha aí pra gente, tá? Também pode comentar. E se porventura tem alguma dúvida, vocês tiverem qualquer tipo de dúvida, deixa no comentário que eu sempre olho e aí eu vou responder pra vocês tudo direitinho. Ou a gente pode estar novamente bolando essa trama, fazendo essa sandália em uma outra cor para ficar bem mais visível. E também pode estar bolando uma outra coisa para vocês. Se vocês gostaram, vocês podem comentar, ok? Eu agradeço a Deus e a cada um de vocês, tá? Por tudo. Obrigado. Beijo, beijo, beijo. Beijo, beijo. Fui.